This small mining town in southeastern Brazil is still counting its dead. On January 25th, the Brumadinho Dam collapsed, unleashing a toxic wall of mud that buried hundreds of people. The bodies of 165 workers and residents have been recovered, but another 155 are still missing and presumed dead. Many locals, like Jefferson and his brother Janderson, have ignored safety warnings around the disaster zone. They are here to search for friends and loved ones, with the hope of giving them a proper burial. A sensação é a pior possível, horrível, horrível, porque é uma cidade pequena, é uma cidade de 40 mil habitantes, então geralmente cidades pequenas assim, todo mundo conhece todo mundo. Pois é. Você sabe quem que é a pessoa, então é muito triste, é uma sensação, a gente não dorme direito, a gente acorda no meio da noite pensando. Ouve um barulho de helicóptero, já fica com aquela sensação na cabeça, assim, nossa, tá transportando meu amigo, tá transportando exatamente um saco. Não, é horrível, horrível. Months before the collapse, after reports of dam leaks and repairs, many workers at the dam feared for their safety. Eles presenciavam o problema da barragem, mas, infelizmente, a verdade é que as autoridades, os donos, infelizmente, não fizeram nada. E aconteceu essa tragédia aí toda aí. Vale, the company that runs the dam, has denied those claims. It says it's still investigating what caused the dam to burst. A gente nunca imaginava que isso é a maior tragédia do país e do mundo, né? Se a gente olhar nesse nível, acontecer na nossa cidade, uma cidade tão acolhedora, uma cidade tão boa de se viver. Vale is the largest iron ore producer in the world. In 2017, its net profit exceeded $5.5 billion. The Brumadinho Dam was part of the Paraopeba mining complex. In 2018, more than 27 million tons of iron ore were extracted from this region. But extensive mining like this comes at a price. In 2015, a similar dam spill destroyed the small town of Mariana, killing 19 people. Vale co-owned that dam. Back in Brumadinho, hundreds of people are attending mass to pray for their families and friends. Among them is the town's mayor, Aviar do Melo. A Vale do Rio Doce para nós agora, ela é uma empresa que sempre gerou muito emprego aqui no município, mas uma empresa que foi responsável, né? Fazer o que ela fez com nós. Né? A lição não foi, não aprendeu a lição. Se tivesse aprendido a lição, não acontecia no nosso município o que aconteceu em Mariana. Então é um sofrimento muito grande para nós. The impact of the spill goes far beyond the human loss. Millions of tons of toxic waste unleashed into the Amazon basin will mean death to plants and animals that inhabit this delicate ecosystem. A few miles down the riverbank, this indigenous community feels like it's lost it all. Aqui, ó. É mentira não, é realidade. Tem mais de 20 peixes mortos aqui, ó. Era nosso sustento, era sustento do nosso povo. Isso aqui não é mentira não, é realidade. Olha o que vocês fizeram. Por causa da contaminação do regente que tá aí no fundo, o minério. O rio tá morto, matou nosso rio Paraopeba, matou nossos peixes. The Pataxau have inhabited this area for thousands of years, and they rely on the health of the environment for survival. They live in close harmony with the forest and rivers around them. Nós estamos reagindo numa situação de velório, né? Quando nossas crianças perguntam se pode estar indo ao rio tomar banho, se pode estar. Se nossos anciões olham para a gente e perguntam se o nosso rio vai limpar,
E nós falar simplesmente para eles que não, porque o rio já foi morto, né? Já está morto. Então é uma tristeza enorme para a gente quando nós vê esse tipo de acontecimento, que nós enxerga que nossos animais necessitam dessa água para estar tomando, né? E nós não poder fazer nada. Por exemplo, o rio para nosso povo Pataxó, ele é uma questão não só da pesca, é uma questão de respeito também sobre a água que dá vida aos nossos peixes, dá vida aos nossos animais, a nós também que tomava o banho, né? Que fazíamos nosso ritual na beira dele. E é isso que representa, um respeito enorme, porque nosso povo Pataxó veio de uma gota de chuva, né? Então essa gota de chuva se torna uma veia muito forte no nosso solo da terra, sobre as nascentes, sobre... é tudo pra gente aqui, então. Even before the dam burst, these rivers were polluted. But if we've learned anything from the previous Mariana dam spill, it's that it will take decades before these rivers return to health.